Televisão é um ambiente muito maluco, sabe? É. A televisão é um ambiente muito maluco porque, principalmente quando você trabalha nesses canais periféricos, assim, tipo a Bandeirantes, a gente nunca sabe o que vai dar certo, o que vai dar errado. Você nunca sabe. É impressionante. Você não sabe. A gente eu fazia um programa diário, a gente criava expectativa sobre um programa que não dava certo e o outro dava certo pra caralho. Você falava, caralho, o que aconteceu aqui? Você não tinha como saber. Sabe o que aconteceu? A Globo Botou um filme bosta, entendi. Uhum. A Globo botou um filme bosta que teve uma morte muito violenta, que aí a galera saiu, correu pro SBT, hum. chegou no SBT, tava no comercial, o cara foi para Record, tava passando o pastor, o cara caiu em mim. Então é, uma, é um é um cálculo, acaso, meu, mano. É um acaso. é um acaso muito grande. Quando você trabalha nos canais periféricos, a Globo só se fode quando faz bosta, porque não sei se na casa de vocês assim, mas caralho, eu, quando eu, era interessante pequ... isso aí. quando eu era pequeno, é muito louco isso, que ninguém para para perceber o que, que dá audiência e o que, que não dá audiência. É louco isso. Uh, quando a gente era pequeno em casa, eu me lembro, a gente tinha o costume de deixar na Globo porque a gente gostava do barulho é, da Globo. É. A Globo tem, velho, tô para te dizer que 60% da audiência da Globo a gente tá na cozinha e cagou porque tá passando. O restaurante. <laughs> entendeu? Tá ali. O <laughs> do Flow. Mas, cara, é muito louco porque você tá muito habituado com a imagem da Globo. A Globo tem uma imagem. A Globo tem uma linguagem visual. que o Hans Donner fez com os plim-plim, uhum. aquelas um merdas. É status, né? A Globo é a Globo. A Globo... Se passa a Globo na tua TV, o seu ambiente está com status superior. Isso. Né? A Globo é outra coisa. Sim. Então, assim, o cara dá 16 créditos para a Globo. Só se a Globo tiver com uma bosta muito desinteressante, o cara tira dali. Aí o cara vai pro o SBT que é povão pra caralho, o povão, o, povão, o povão é o que de vez em quando vai direto no SBT, o resto não, o resto passa pela Globo e tal, mas o caminho geralmente é esse, Globo, aí vai pro SBT e Record fica no meio. Só depois que deu bosta nesses vários é que o cara cai lá na Band, Rede na TV. Rede TV e o caralho. TVE é, nem tá sintonizado. Então, cultura, <laughs> essas porra, nem passa. Mas então, geralmente o que chama... O que tem audiência nesses canais, como por exemplo a, Bande a Bandeirantes, é três coisas. É humor, violência e sexo. Principalmente violência e sexo. Essas três coisas são coisas que te despertam instintos. Se você vê coisa engraçada, você ri ou você não se conecta. Mas assim, violência é uma imagem. Passou um cara sendo atropelado. Mano, você, você, você vai trocando tá de canal, fala, o que está acontecendo é. aqui? Isso faz você chamar atenção na hora de ficar zapeando. Uhum. Por isso que o da tem audiência pra caralho. Tem um GC grande escrito assim: menino é estuprado pela mãe. Você fala, o quê? <laughs> pela mãe? What the fuck? Por isso tem uns GCzão, tudo tem GC pra você que tá zapeando olhar e falar: oh, como é que é? O cara caiu do, do 16 andar e sobreviveu? É. E, e vamos entrevistar esse cara hoje? Não, eu preciso ver isso. E aí? Então é muito na base do zap. E... Pro cara cair na bandeirantes, meu irmão. O demora cara, né O cara tem que ter, tipo, ter várias chances de parar. E talvez essa dinâmica, ela acaba fazendo com que a TV tenha que se portar de uma certa forma. É isso. Que é meio nociva. Assim, Sim, exatamente, né? é por isso. É foda quando você coloca uma violência e a tua audiência sobe. Isso vai te conquistando, brother. É isso. A audiência é um veneno que, graças a Deus, vai acabando com a força da internet, com as coisas que a gente faz na internet. A gente vai matando um pouco isso. Porque, meu irmão, eu já vi coisas ali dentro que você fala, para que isso, cara? Por que precisa fazer isso? Por que precisa mostrar isso? Por que precisa mostrar essa pessoa? Porque e vai eu, dar ponto de e vai tirar digo, da Globo. E te digo mais: eu fiz parte desse jogo também que não acha que no CQC a gente ia no congresso para mostrar o que, o que de bom estava sendo feito. A gente ia lá para ridicularizar, para mostrar desgraça. O bom Eles... que é que vocês é a gente queria ver isso, queria ver os políticos sendo. Por isso que o CQC foi tão catártico para a sociedade brasileira. Isso. Teve, tem essa função do CQC okay. e também tem muita injustiça que o CQC fez também. <music>